Dizem-nos que a Carla tinha uma torre com 42 blocos. Vamos aqui assinalar. 42 blocos. Depois dizem-nos que ela adicionou 12 blocos vermelhos. Portanto, temos aqui 12 blocos vermelhos. Depois 14 blocos azuis. 14 blocos azuis. E finalmente 16 blocos roxos. Então, o que é que nós queremos? Bem, essencialmente, nós queremos saber agora quantos blocos é que esta torre tem. Então, para isso, nós vamos considerar aqui uma reta numérica. E como ela começa com 42 blocos, nós vamos talvez considerar que esta marca aqui é a marca dos. 40. Então vamos chamar aqui a marca dos 40. Reparem, se aqui estamos nos 40, então vamos ter 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Aqui temos a marca dos 50. Bem, então aqui vão andar mais 10. Aqui temos a marca dos 60, a marca dos 70 e a marca dos 80. Então o que eu agora vos sugiro é que parem o vídeo e pensem um pouco sobre isto. Primeiro tentem identificar 42. Aqui nesta reta numérica, e depois vejam como podem utilizar e como podem representar esta adição destes, destes vários grupos de blocos aqui na reta numérica para tentarem perceber com quantos blocos é que esta torre vai ficar. Muito bem, vamos então fazer isto juntos. Então começamos com 42 blocos, vamos representar aqui 42. Reparem, aqui está o 40, 41, 42. Aqui está o 40. E dois. Agora nós queremos adicionar 12 blocos vermelhos. Adicionamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ficamos aqui neste ponto. Ou seja, saltamos daqui para este ponto quando adicionamos 12 blocos. Também podíamos fazer isto de outra forma. Reparem, se nós queremos adicionar 12 e estamos aqui no 42, nós podemos adicionar 8. Para vir aqui até ao 50 e depois, claro, se adicionarmos 8, mas queremos adicionar 12, faltam-nos 4, então adicionamos mais 4. Então chegamos aqui a este ponto. Que ponto é este? É aqui temos o 50, aqui temos 51, 52, 53, 54. Ficamos com 54 blocos depois de adicionar estes 12 blocos. Muito bem, agora queremos adicionar mais 14 blocos azuis. Então, se já estamos aqui, nós vamos adicionar 14. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Vamos ficar aqui neste ponto. Ou seja, adicionando mais 14 blocos azuis, vamos até aqui, a este ponto, mais 14 blocos azuis. Reparem, também podíamos ter pensado de outra forma. Podíamos pensar, OK, se nós estamos aqui em 54, nós adicionamos 6. Para chegar aqui a este ponto e agora para chegar a 14, ainda temos de adicionar mais 8 e vamos chegar aqui a este ponto. Reparem que ponto é este? Vai ser 8 valores acima do 60. Se aqui temos o 60, 8 valores acima, vamos ter o 68. Vamos ter aqui este valor, ao 68, depois de adicionar estes 12 e depois de adicionar estes 14. E finalmente falta-nos adicionar estes 16 blocos roxos. Então temos de andar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Estamos com sorte, porque esta última marca é exatamente a marca que nós precisamos. Então, se adicionarmos estes 16 blocos roxos, vamos passar aqui para este ponto. Mais 10. 16. Que ponto é este? É 1 2 3 4 marcas depois do 80, ou seja, vai ser 84. E também podíamos ter pensado isto de outra forma. Podíamos pensar, ok, estamos aqui, precisamos de andar 2 para chegar ao 70, mas claro, temos de andar 16. Então, se andarmos mais 10, ou seja, se andarmos 12, vamos chegar aqui a 80. Mas nós queremos 16, então faltam-nos 4. Então, andamos mais 4 e ficamos no ponto que nós queremos. Mas, de qualquer forma, chegamos à conclusão que depois dela adicionar estes 12, mais estes 14, mais estes 16, vamos ficar com 84 blocos nesta torre.